Sou o professor Alex, estou aqui para a nossa aula de musicalização. Bora! E aí, galerinha, tudo bem? Eu, professor Alex, estou aqui para mais uma aula de musicalização infantil. Você está pronto? Ó, na aula de hoje nós vamos usar um instrumento que a gente tem em casa, que é a sacola. Nós já aprendemos alguns sons que ela pode fazer, e hoje eu vou te ensinar mais uma música usando a sacola para você tocar. Beleza? Então já pega a sua sacola e bora para a aula. Muito bem, galerinha. Então, ó, nós vamos utilizar a sacola dessa forma. Você vai segurar numa ponta e na outra. E o som que nós vamos explorar é o som dela esticando, ó. Aí com a música vai ficar assim, ó. É devagar, devagarinho, pra não cansar. Bem de mansinho, e quando eu acelerar, você vai tocar mais rápido, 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 mais rápido. Parou! Agora fraco, bem fraquinho, agora forte, bem fortão. E quando eu acelerar, você vai tocar mais rápido, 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 mais rápido. Parou! Então é isso, galerinha. Espero que vocês tenham gostado da aula e façam na sua casa. Use apenas a sacola. Se você conseguir fazer, grava um vídeo, manda pra gente que eu vou ficar muito feliz em ver seu retorno. Não se esquece de se inscrever aqui no nosso canal, curtir o vídeo e ativar o sininho para você receber todas as notificações e não perder nenhuma aula. Beleza? Valeu, até a próxima!